trabalha tranquilo agora, bota o Jiu Jitsu. Tem 8 minutos ainda, tá? Continua esse jogo, hein? Ele tá só cansando. Ganha a pegada e vai pôr 100 kg no leg drag, vai. Aí. Movimenta, movimenta, movimenta. Tá 10 a 0, vamos, movimenta, põe o joelho na barriga. Tira pro outro lado, tem 7 minutos ainda. Bora pegada primeiro. Tem 6 minutos aí. Thank you.
4,5 ainda. 4,5, movimentando, movimentando, movimentando. Isso. Stop the camera and start moving and take my picture. Exactly. What? When he's done, can you press stop? Yeah, okay. Thank you.